15 princípios básicos e cada um deles chega para nós como se fosse um sol da manhã, nos convidando a abrir os olhos, a enxergar a vida de uma forma mais clara, de uma forma mais esclarecedora, consoladora. O tema de hoje é de suma importância porque nós vamos tratar de uma lei e nós escolhemos uma metodologia recomendada por um mestre de programação neurolinguística, o Joseph O'Connor, que nasceu na Inglaterra e viveu lá um tempo, iniciou a área profissional lá, depois ele mudou para o Brasil depois de um certo tempo. E quando no Brasil, ele escreveu bem assim na website dele. Não foi somente depois que eu mudei para esse país que eu estou, é que eu descobri que a minha cultura é apenas uma cultura, não é a cultura. E como quase tudo na vida, às vezes é preciso a gente conhecer dois para melhor entender um. E é exatamente essa proposta de trabalhar com comparações para melhor entender. Às vezes é preciso comparar duas coisas similares para melhor entender uma. Então, ao falar de lei de causa e efeito, nós vamos, na verdade, hoje à noite, nos nossos 40, 45 minutos, trabalhar comparando duas leis, ok? Então, e nós vamos fazer todas essas comparações, nós vamos ver conceitos, características, o método, a previsibilidade, a aplicabilidade, a relação dessas leis com o tempo e os fatores de dependência. Assim, a primeira lei que nós vamos, a lei que nós vamos comparar com a lei de causa e efeito é a terceira lei de Newton, ou a lei de ação e reação. Ela ensina que para toda força aplicada de um objeto para outro objeto, existirá outra força de mesmo módulo, mesma direção e sentido oposto para cada ação. Existirá uma ação oposta e da mesma intensidade. Vamos ver umas imagenzinhas aqui. Então, quando uma bola bate ao chão, o chão como que tem uma força que propulsiona a bola para uma outra direção. Aqui nós temos uma outra imagem, essa imagem é duas forças, eles estão no aquele negócio de gelo, né? Aí um encontra com o outro, se eles tiverem a mesma força, o que vocês acham que vai acontecer ali? Vai ir para os lados, né? Então é isso que ele está dizendo, essa lei de ação e de reação. Quer dizer, quando a gente, pela lei de Newton, quando uma coisa acontece, quando uma coisa é lançada ou exerce uma força, o que que acontece? Vai ter uma outra força contrária retornando. Aqui nós temos esse caso, é o mais famoso, é o caso da espingarda, né, que a pessoa atira, a bala vai para frente, mas a pessoa volta para trás. Aí eles falam para segurar direito. Eu nunca tirei de espingarda, mas eu já vi, acredito que seja assim, né? Aqui nós temos aqui um burro, né, que dá uma parada e aí ele está seguindo com a carroça junto, então ele para, aí o outro continua aí, tem o choque. Então essa seria a terceira lei de Newton, a lei de reação e reação, que vai ser a lei que iremos comparar com a lei de causa e efeito ensinada para nós pelos espíritos. A lei de causa e efeito. Para cada ação vai existir uma reação. Em outras palavras, nós colhemos o que plantamos. E nós poderíamos aqui inserir uma outra lei. Vocês já ouviram? Quem já ouviu falar na lei do karma? Lei do karma. Mas a gente não vai colocar a lei do karma aqui. Sabe por quê? Porque nós vamos entrar profundamente na noite de hoje na lei de causa e efeito. Nós vamos ver vários detalhes dessa lei. Então nós vamos ver tudo isso que a gente falamos aqui, característica, método, previsibilidade. E nós não temos informações sobre a lei do karma. A lei do karma já existia. A lei de causa e efeito nos foi trazida por informações dentro do conteúdo espírita.
Então não seria justo, imagine, se a gente falasse assim, a lei de causa e efeito é a mesma lei do karma. Aí a pessoa que a gente fala conhece esse pouquinho aqui da lei do karma. Ele fala, ah, então lei de causa e efeito é isso. Porque a pessoa sabe aquele pouquinho da lei do karma, vai achar que a lei de causa e efeito é só esse pouquinho. Então não seria justo nem para a lei do karma e nem para a lei de causa e efeito dizer que uma é a outra. Nós achamos que seja, colocando assim, eu acho que a lei do karma e a lei de causa e efeito é a mesma coisa. Mas não é justo dizer que é, porque no espiritismo a gente estuda a lei de causa e efeito. A lei do karma existe em várias religiões antigas, muitas estão com aquela capa de segredos, não se entra em detalhes de como ela funciona. Então, a gente não a colocará aqui. Alguma pergunta? Pode fazer qualquer pergunta a qualquer hora, tá bom? Ok. Então, as características. Qual a característica? A lei de ação e reação. Bom, aqui a característica. A lei de ação e reação é uma lei física e é aplicada à vida física. Então, né, agora nós falamos, você atira, fisicamente você recebe aquela resposta, aquela reação imediatamente. A lei de causa e efeito, ela é uma lei moral, se aplica à vida moral. Aqui já começa a ver que existe diferença, né? Segundo ela, todo o ato da vida moral do homem corresponderia a uma reação semelhante dirigida a ele. Essa lei procura explicar os acontecimentos da vida atribuindo um motivo justo e uma finalidade proveitosa para todos os acontecimentos com que se depara o homem, inclusive o sofrimento. No universo, tudo está intimamente relacionado numa sequência de ações que se desencadeiam reações de igual intensidade. Não existe ocorrência do acaso ou sem uma causa justa. Cada evento ocorre de forma natural, planejada e lógica. No campo espiritual, essa lei determina o equilíbrio de toda a criação. Então, todas as duas leis são de Deus. E vem os Espíritos e nos diz, existe uma lei de causa e efeito que se aplica ao nosso comportamento moral. É isso que a gente está falando aqui. Tudo que nós realizarmos moralmente, vai haver uma consequência. Ok? E mais ainda, André Luiz, ele veio nos dizer de uma forma mais científica aonde que essa lei de causa e efeito é colocada no nosso corpo, no nosso perispírito também. Dizendo que o centro coronário, que seria mais ou menos essa região da cabeça, instalado na região central do cérebro, sede da mente, centro que assimila os estímulos do plano superior. Então aqui na nossa cabeça nós vamos ter esse contato com o plano superior e vai orientar a forma, o movimento, a estabilidade, o metabolismo orgânico e a vida consciencial da alma encarnada ou desencarnada no corpo físico e no perispírito, na síntese de aprendizado que lhe corresponde no abrigo planetário. Então nós temos uma consciência, né, que está mais ou menos nessa sede aqui. O que mais ele fala? Ele, esse centro coronário, transmite aos demais centros da alma os reflexos vivos de nossos sentimentos, ideias e ações, plasmando em nós próprios os efeitos agradáveis ou desagradáveis de nossa influência ou conduta. E aí, completando aqui, ele diz que a mente elabora as criações que lhe fluem da vontade, aproximando-se dos elementos que a circundam. E o centro coronário incumbe-se automaticamente de fixar a natureza da responsabilidade que lhes diga respeito, marcando no próprio ser as consequências felizes ou infelizes de sua movimentação consciencial no campo do destino. Então, o que André Luiz está dizendo é que, através do nosso centro coronário, nós temos esse contato consciencial com o plano superior da vida, com os espíritos superiores, e todos os nossos atos morais ficam ali gravados, com um pequeno detalhe que os Espíritos nos dizem, que muitas vezes nós podemos ignorar
eles até usam um termo que eu repito tanto que eu acho que eu nem vou achar difícil, mas eu ainda acho difícil, que eles falam que a nossa consciência, ela pode ser, eles, a Joana de Ângeles e outros espíritos usam esse termo, obnubilada. Ou seja, nós tampamos aquela consciência e ignoramos completamente, e aquilo ali continua gravado, mas a gente evita de ver até o momento em que ela vai despertar. E nós vamos daqui a pouco ver exemplos de como que isso acontece. Por exemplo, eu posso entrar numa casa para fazer um assalto, a pessoa é idosa, eu vou e retiro os recursos lá que eu quero, e ela é bem velhinha, bem fraquinha, então, sei lá, eu dou um tapa nela, ela cai lá no chão, eu saio e eu falo, ah, é velha mesmo, não tem nenhum valor, ou invento alguma coisa, por que ela é desse jeito, e saio e ignoro completamente o que eu fiz, embora aquilo ali vai ficar gravado na minha consciência, e um dia eu vou despertar e ver o que eu fiz, e aí vou tentar consertar aquele que foi feito. Né, num processo de lei de causa e efeito. Né, então, essas são as características. Ok. Como que é o método dessa lei? A lei de ação e reação, o método é evidente, uma correlação direta entre ação e reação. Por aqui a gente já está vendo que a lei de ação e reação do Newton, ela é, por ser física, ela, no conceito geral, ela é parecida com a lei de causa e efeito. Mas quando começa a entrar em detalhes, a gente já vai vendo que já vai havendo uma separação. A lei de causa e efeito, o método é bem complexo. E agora nós já vamos entrar nesses métodos. A gente vai observar que a ação ou a reação do débito, a gente vai observar que o débito pode ser agravado, o débito pode ser congelado, o débito pode ser interrompido, o débito pode ser aliviado e o débito pode ser pago. Então o método aqui já começa a ficar. Sabe por quê? Porque junto com essa lei de causa e efeito, existe todo um amparo da espiritualidade maior que daqueles que trabalham sobre a égide do Cristo, que é luz e amor nas nossas vidas. Então, enquanto na lei de ação e reação você fez, você paga, na lei de causa e efeito vai haver ali uma certa flexibilidade. A gente vai ver alguns exemplos disso para a gente sentir como que é a implementação dela, é completamente diferente da lei de Newton. Nós vamos citar alguns exemplos aqui do livro Ação e Reação. No livro Ação e Reação, André Luiz trabalha 3 anos nas trevas. Num local que é chamado de Mansão de Paz, essa instituição em que ele fica lá por 3 anos. E o André Luiz nos diz que essa Mansão de Paz relembra a ele o mosteiro de São Bernardo, na divisa da Itália com a Suécia, bem naquela divisa lá. Então nós vamos colocar aqui o mosteiro só para a gente ter uma ideia de mais ou menos uma coisa assim. Ele fica lá por 3 anos umbral. Só que ele diz que enquanto no mosteiro lá tem na neve do lado de fora, lá nesse umbral ele vai ver uma terra escura, uma lama escura do lado de fora, e mais as outras coisas que a gente vai trazer aqui. Ok, sua mansão é Mansão da Paz, local no umbral. Então nós vamos observar que características aqui. Há uma ventania, André Luiz fala de uma ventania escura com rostos lamentando. Então isso, ele lá de dentro da mansão, ele olha uma ventania escura e com rostos chorando, lamentando. E aí André Luiz fala, não dá para trazer esses espíritos aqui para dentro, para ser assistido aqui dentro. Eles falam, não, porque aqueles espíritos, se trouxéssemos para dentro, eles iriam
destruir tudo aqui dentro, ia virar um caos aqui dentro, eles iam brigar, eles ainda não estão preparados. Então o débito daqueles espíritos lá estaria como que ou congelado, porque eles estão lá só reclamando, ou até agravado, porque quando você não faz o bem, você fica meio paralisado ali. Mas André Luiz, os espíritos, o Druso, que é o diretor do local, ele fala para André Luiz que aquela situação deles é temporária. Quando eles estiverem dispostos a assumir responsabilidade pelo que eles fizeram, aí eles vão poder entrar e serem assistidos. Então eles dizem o seguinte, que a reclamação não paga o débito. Então reclamar, não estou gostando disso, está ruim, isso aí não paga, a reação não resolve desse jeito. Então tem essas pessoas lá. Ele fala de 200 aprendizes dentro da Mansão da Paz, talvez mais ou menos igual nós aqui, né? Eles estão lá dentro aprendendo, eles reconhecem a necessidade de aprender, reconhecem as dificuldades que eles estão tendo, então eles vão lá, aí se reúnem e estão no processo de estudo, no processo de aprendizado. Então, esses a gente diria que seria um débito mais ou menos aliviado. Porque quando vai indo ali, vai aprendendo um pouquinho aqui, vai aprendendo um pouquinho ali, né? Vai recebe a assistência e vai desenvolvendo. Ele fala dos ataques de espíritos lá de fora, atacando a mansão, mas que a mansão tem um reforço energético muito forte, e esses espíritos chegam e atacam com canhões eletrônicos. São aqueles espíritos que não querem saber de luz, eles estão revoltados, eles já têm a inteligência desenvolvida e querem a destruir tudo que relaciona com a possibilidade de crescimento. Então, eles são espíritos que estão atacando. Nesse caso, o débito deles está sendo agravado. Ele nos fala da assistência a recém-chegados, espíritos que acabam de desencarnar e chegam lá na Mansão da Paz para receberem a assistência. Então, onde os débitos ali são analisados. Ele nos fala de espíritos na prisão, que são espíritos que estão tão agressivos. Ele cita três espíritos que ele menciona que estão numa prisão lá fora, com cães de guarda no plano espiritual, vigiando aqueles espíritos. Eles são nervosos, agressivos e são mantidos presos. O débito, nesse caso, congelado e agravado. Ele fala do círculo da oração que existe lá no umbral. Aquele circo da oração são grupos de espíritos lá na área do umbral que se reúnem para orar. E esse grupo tem um grupo fixo, ele menciona, e tem um grupo que é mais ou menos flutuante, são pessoas convidadas que chegam lá e oram. Então eles oram, eles intercedem pelos parentes, né? É mais ou menos igual aqui, a gente chega, tem o caderno de vibração lá, você vai lá, coloca o nome de uma pessoa, hoje mesmo coloquei dois nomes lá, de alguém que a gente sabe que está precisando, aí o grupo daqui mediúnico se reúne, ora, e aí aquelas pessoas são assistidas. Então aí a gente vê que o grupo, por esse circo de oração, o débito é aliviado, né? E aí um recebe o outro. E nós temos também na mansão o débito pago, que são espíritos que acabam de chegar lá, no, lá no, na Mansão da Paz, mas recebem. São espíritos que sofreram aqui enquanto estavam aqui, mas sofreram com abnegação. André Luiz fala que quando a pessoa sofre, mas o sofrimento dela não causa sofrimento nos outros, é sinal de que a coisa já está se resolvendo, que a pessoa conseguiu ser firme ali até naquele momento. E aí, nesse caso, o débito pago. Então a gente vê aqui que a lei de causa e efeito, a método como ela é implementada é bem mais complexo, né, do que a lei de ação e reação. E com isso a gente vai aprendendo um pouco como é que funciona essa lei de ação e reação. Por isso que a pessoa fala isso aí é o karma, né? Aí a gente pode olhar e pode dizer, pode ser que seja, mas nós espíritas temos mais informações. Nós sabemos que tem mais coisas, porque os espíritos, né, vão nos dizendo como é que funciona, como é que não funciona. E aí a gente vai tendo esses recursos para nos ajudar. E é claro, tem a assistência espiritual, que é o André Luiz, o Druso e todo aquele grupo de espíritos, que são espíritos abnegados, estão lá trabalhando com todos. A previsibilidade. A lei de ação e reação do Newton, ela é bem
definida e previsível. Já a lei de causa e efeito, ela é variável. Isso, né? Deus nos concede duas moedas para resgate de nossas vidas, a dor e o amor. Se não há amor, aumenta a dor. Quanto mais amor, menos dor. Por que que ela é variável, a previsibilidade? Porque por causa dos atributos de cada um de nós. Todos nós aqui temos inteligência, nós temos pensamentos, nós temos consciência, nós temos o nosso livre-arbítrio. Então, se tem alguma coisa que a gente fez e que a nossa consciência desperta, a gente fala, não devia ter feito desse jeito, devia ter feito de uma forma melhor. Nós temos todos esses recursos aqui para alterar e já refazer o que tínhamos feito errado. E temos igualmente nessa variável aqui a assistência dos espíritos amigos, as mensagens de Jesus, nos trazendo todo esse convite ao bem. Né? A gente estava vendo aqui hoje nos slides antes do estudo, tanto convite ao bem, tanto convite à paciência. Né? Então a gente vê assim, essa assistência espiritual vindo como um círculo aberto, né? Nos convidando para crescer, para melhorar, para progredir. E aí nós temos, talvez, do outro lado, os nossos atavismos, as nossas experiências do passado, onde ainda, talvez, aquele homem da caverna fala mais forte e a pessoa faz um negócio errado e a gente quer responder. Né? Por isso que Jesus fala, jogai a rede do lado direito, que é o lado positivo da vida, que é onde vai ter aqueles ensinamentos. O lado não tem nada a ver com canhoto e direito. O lado direito é o positivo, o lado esquerdo é o negativo. Então, se a Ionara me fez alguma coisa que eu não gostei, aí se eu falar assim, a Ionara deve estar cansada, está com muita atividade, tem uns meninos lá, aí eu estou pensando na parte superior da vida. Aí se eu falo assim, a Ionara é doida mesmo, mas eu já estou pensando na parte negativa. Né? Então, a gente tem sempre essa oportunidade de refletir. E aqui na Casa Espírita, ainda maior, por causa da assistência dos amigos espirituais e dessas mensagens que chegam para nós e que nos falam. E se estivermos com os ouvidos abertos, né, aí a gente pode aprender. É por isso que Jesus chegou e falou, eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Né? Esse chamado de luz, esse chamado de esclarecimento. Que a gente pode interagir com esses conhecimentos, com os atributos que cada um de nós tem. Inteligência, pensamento, consciência e livre-arbítrio. A aplicabilidade. Em objetos e corpos, dentro de condições específicas, né, no mundo físico, a aplicabilidade na lei de causa e efeito, Ela vai ser aplicada, essa ação e reação moral, ela vai ser aplicada no nosso mundo de relação interpessoal, no mundo espiritual, no mundo físico e também em outros planetas e no universo. E aí a gente já colocaria aqui essa relação com o tempo. A relação com o tempo da lei de Newton, ela é imediata. Fez, aconteceu. Aqui o tempo é variável. Porque o nosso ato moral que a gente faz com alguém, não necessariamente a gente vai ter uma reação. Pode acontecer, né? No caso desses espíritos relutantes, tem um amigo que fala a cristalização de uma ideia. A cristalização de uma ideia. Uma coisa que a gente segura e fala, isso aqui eu não vou deixar passar mesmo. Pode atrasar nossa vida por 4, 5, 10 reencarnações. A cristalização de uma ideia, uma coisa que você ficou com raiva da pessoa. De uma forma tal que você não quer que aquele assunto se resolva, você não quer nem tocar naquele assunto. Pode te segurar preso, sem, às vezes, condição de ver essa luz que nós falamos aqui, porque estou focado naquela coisa que eu não deixo sair. Eu vi uma mensagem hoje no Facebook falando as árvores flexíveis são aquelas que enfrentam as grandes ventanias. Né? As árvores rígidas, o vento vem, ela quebra.
né? Mas se haver aquela flexibilidade, o vento vem, você fala, daqui a pouco vai passar. Aí ele passa e a árvore se ajeita de novo. Então, a flexibilidade, né? Mas vamos convidar o André Luiz para nos trazer, para falar a verdade, o primeiro caso aqui, até do Hilário Silva. Vamos ver alguns exemplos, a gente entender a aplicabilidade dessa lei. Então, nós vamos trazer o caso do Hilário. Acho que é o livro A Vida Escreve, confirmando aí, Saturnino Pereira. Obrigado, Renato. Saturnino Pereira era um espírita desse exemplar. Ele acordava pela manhã, em prece, trabalhava em atividades constantes, no centro espírita, auxiliando as pessoas. E o nome dele já era até conhecido, porque era uma pessoa que ajudava bastante. Trabalhava numa fábrica com algumas máquinas. E aí, se você quer apagar, pode. Fica à vontade. Vocês preferem apagados ou acesos? Tanto faz, ok. Bom, então fica tanto faz. Então, na fábrica, um dia, o dedo dele, esse dedo dele ficou preso numa das máquinas e ele teve que amputar o dedo. E as pessoas à volta ficaram, nossa, devia ter acontecido com essa pessoa, com aquela, mas não com Saturnino, que pessoa boa. Alguns chegavam a dizer até que a vida não era justa. Como é que isso poderia acontecer com uma pessoa tão boa, tão dedicada, primeira pessoa a chegar no trabalho e tudo? E aí o Saturnino, à noite, foi. Ele frequentava o centro, é claro, foi numa reunião mediúnica, e aí um mentor espiritual chegou e disse que, comentou que, numa vida passada, ele era um senhor com muitos recursos, e um escravo fez uma coisa simples, banal, e aí ele mandou a moer a mão, o braço todo do escravo no engenho da cana. E aquela imagem marcou a ele muito, mas ele com os poderes, que a gente falou, lembra do obnubilado, essa palavra complicada que a Joana de Angeles sempre traz uma ou outra de vez em quando para nós? Ele tinha poder, ele ignorou completamente o que ele fez, né? Então a consciência, a lei de causa e efeito, ele colocou uma capa preta em volta lá do que ele tinha feito e falou, eu tenho poder, isso aí não vai me afetar em nada. Quando chegou no plano espiritual, essa consciência foi tomando recurso e aí ele viu o que ele tinha feito. E ele sentiu muito pelo que ele tinha feito e aí ele falou, o jeito, eu preciso encarnar e perder meu braço, não tem outro jeito, é o único jeito de resolver essa situação que me incomoda do que eu fiz. E aí ele reencarna com a promessa, né, com o planejamento de perder todo o braço. Mas com esse despertamento da consciência vem também um despertamento de aprimorar, de evoluir, de progredir. Então, nesse processo, ele perde só o dedinho. Então, aí, como nós vimos nos slides anteriores, é um exemplo de um débito que aliviado. É por isso que Jesus fala: o amor cobre a multidão de pecados. Né? Eu gosto do Divaldo quando ele fala: por muito amardes, os teus pecados serão perdoados. Aí o Divaldo falando, perdoados, não cancelados, né? Porque vai sendo cancelado que uma coisa vai compensando a outra. O objetivo é o crescimento do espírito. Se isso aí está resolvido, o cara que perdeu a mão dele lá, deve ter a história dele, nós não temos a ficha reencarnatória dele, mas certamente se aquilo ali foi uma coisa que não estava no planejamento dele, daqui a pouco ele vai receber uma recompensa lá, talvez vai até ser aquele braço mais forte do mundo lá na frente, né? As coisas vão acontecendo e vão se ajustando. Aqui nós temos o caso da Laudemira. Laudemira era uma senhora, nesse momento que nós vamos falar dela, que ela era casada ainda, mas ela tinha muitas ideias negativas, ela tinha muito desejo de luxúria, de riqueza.
Então ela convida umas pessoas para assassinar o marido dela. Eles já tinham um certo recurso. E aí o moço vai, segundo a história, no punhal lá e desencarna. E a partir daí ela pega todos esses recursos dela, da riqueza e tudo, e começa a viver uma vida de prazeres, mas não somente prazer para ela mesma. Ela entra numa vida tão vulgar que ela começa a pedir emprestado o marido das companheiras. E conta-se na história que ela destruiu vários casamentos. Chegou no plano espiritual, tava de débito até aqui. Não tinha como resolver a situação dela de imediata. Precisaria mesmo de um técnico espiritual especializado naquele caso, né? Que os técnicos espirituais nos auxiliam nas nossas encarnações. No caso dela, certamente pediram um mais experiente lá olhar o caso dela, e a solução foi distribuir o débito em sofrimentos em quatro reencarnações. Uma só não dava para resolver. E ela teve que encarnar quatro vezes. Na última, que André Luiz está nos contando o caso dela, ela está numa situação em que ela tá grávida, ela está com perigo de perder a gravidez, e os espíritos estão trabalhando, que ela vai receber quatro espíritos que ela desviou no passado. E aí a história está contando o processo de atendimento a ela para que fosse assistido. Então, esse é o caso dela, um exemplo de um débito parcelado, parcelado. Então a gente vê a espiritualidade, que amor, né? Que beleza que é a vida. Mesmo com todos os nossos erros, quando a gente chega lá, tem sempre essa oportunidade de negociar, de ajustar. Se faz o bem, isso é contado, né? É assim que é a vida contada para nós pelos espíritos. E aqui nós temos aqui Bezerra de Menezes. Bezerra de Menezes, nós sabemos essa bondade em pessoa. E nós temos aqui a história do desencarne. Ele desencarna e quem vem acordá-lo é um espírito de luz que ele já tinha encontrado em reuniões mediúnicas, a Celina. Aí ele chega e fala: Bezerra, acorda, acorda. Ele abre o olho e fala: Celina, é você? Ela fala: sim, a mãe de Jesus pediu para que eu viesse aqui para acordá-lo. E aí ele fala da alegria imensa. Aí chegam os familiares, os amigos espíritas do movimento espírita, ele que trabalhou tanto até hoje, né, no movimento espírita. Chegou aquele grupo imenso de pessoas. E ele começa, ele está ouvindo um barulho, um murmúrio vindo desse lugar, desse edifício onde ele estava no plano espiritual. E aí ele fala: que barulho é esse? Ela fala: não, vem cá para você ver, vem cá. Então ele vai, quando ele chega nesse alpendre, ele vê centenas de pessoas emocionadas, olhando para ele. Ele fala: quem são eles? Eu não conheço ninguém. Aí ele fala: esses são aqueles que você atendeu como médico sem nunca perguntar o nome. São aqueles espíritos que chegaram na reunião mediúnica e que você atendeu, se levou amor, se levou bondade. Eles vieram aqui para te dar as boas-vindas. E aí ele fala da alegria dele. Então aqui nós vemos aqui um exemplo da lei de causa e efeito, recompensando o espírito pelo trabalho e esforço que ele faz na vida dele. E aí nós temos os fatores de dependência. A lei de ação e reação, os fatores de dependência são limitados, é só aquele objeto que faz a ação e tem a reação. E na lei de causa e efeito, os fatores de dependência são muitos. Existe muita coisa envolvida num processo de lei de causa e efeito. Quando a pessoa fala assim: isso aí é o karma, isso está muito simples. Está simplificando demais. A lei de causa e efeito nos ensinados pelos espíritos. Tem isso tudo que nós vimos aqui e tem fatores muito mais muito complexos. Então, nós vemos aqui, tem familiares e parentes que intercedem. Lembra que nós falamos no início, o pessoal vai lá e reza e pede, anota um livro de vibração para o outro. Isso tudo aí vai ajudando a aliviar, né? Não resolve, mas alivia.
A sociedade, né, tem uma grande influência. Os amigos e os técnicos espirituais, que carinho, que trabalho em analisar os casos e tentar ver a melhor forma para o aproveitamento do espírito. Desculpa, passei aqui. Os atributos do espírito, que são atributos que nós viemos, né, angariando no processo da evolução, que nós já tratamos aqui em outros dias. Nós viemos evoluindo e viemos crescendo e adquirindo inteligência, pensamento, a consciência vai se expandindo, né? Isso aqui influencia na forma como funciona a lei de causa e efeito. A própria lei do progresso, que é a lei de Deus, uma outra lei, nós estamos vendo a causa e efeito, uma outra lei que todos nós viemos aqui destinados à luz, né? E os próprios planetas e universos, porque vez por outra a gente recebe a assistência, a visita, a cooperação dos espíritos. Então, esse seria... Alguma pergunta? Então, essa é o nosso estudo da noite de hoje, a lei de causa e efeito. E para a gente concluir, nós gostaríamos de trazer uma mensagem do André Luiz, que muito nos auxiliou na noite de hoje, em que ele nos diz que sua generosidade chamará a bondade alheia em seu socorro. Sua simplicidade solucionará problemas para muita gente. Sua complexidade provocará muita dissimulação no próximo. Sua indiferença fará manifesta frieza nos outros. Seu desejo sincero de paz garantirá tranquilidade no caminho. Seu propósito de guerrear dará frutos de inquietação. Sua franqueza contundente receberá frases rudes. Sua distinção edificará maneiras corretas naqueles que o seguem. Sua espiritualidade superior incentivará sublimes construções espirituais. Diariamente, semeamos e colhemos. A vida também é um solo que recebe e produz eternamente. Muito obrigado e muita paz para todos.